essa história, viu? A casa caiu para um monte de gente de todo o estado do Paraná. Vocês acreditam que tem gente que vende os pontos da carteira? Não, na verdade, calma, deixa eu explicar melhor essa história. O que está acontecendo? Essa quadrilha aí, que foi desarticulada pelas forças policiais, pela Polícia Civil, fazia o seguinte, intermediava, conversava e tinha contato com autoescola, com empresas, enfim, fazia o salseiro. O que que acontecia? Vamos dizer, você é multado, correto? Você tem os pontos na sua carteira. E aí, essas pessoas que eram multadas, que cometiam algum tipo de infração, não queriam assumir o BO. E aí procuravam esses homens, essas mulheres, esses integrantes da quadrilha para comprar esses pontos. Ou seja, outras pessoas assumiam esses pontos para que o verdadeiro infrator não tivesse a pontuação na CNH. Agora é o seguinte, um detalhe nessa história toda é que muitas pessoas aí já estavam mortas. Era transferido pontos da CNH do verdadeiro infrator para a gente que já morreu. E agora essa quadrilha toda se deu mal. Só que a polícia teve aí uma baita de uma surpresa, porque quando foi cumprir os mandados de busca e apreensão, achou muito mais que CNH, que documento de veículo, achou inclusive pedra preciosa. Acredite você. Vamos fazer o seguinte? Vamos acompanhar essa reportagem que é da Nádia Lopes, depois a gente conversa mais, pode ser? Põe no ar. Aproximadamente 250 policiais civis participaram da operação. São 86 alvos entre autoescolas, despachantes e pessoas suspeitas de financiarem o mercado clandestino de comercialização de pontos na Carteira Nacional de Habilitação. Na casa dos investigados foram encontrados anabolizantes, drogas, armas e cerca de 50 quilos de pedras preciosas. Tivemos deferimento de 9 prisões temporárias e de 119 mandados de busca e apreensão. Na data de hoje, aproximadamente 250 policiais civis deram cumprimento aos respectivos mandados. Tivemos a prisão de alguns indivíduos e a apreensão de diversos materiais que serão analisados na sequência. Os pontos na carteira eram passados para CNHs de pessoas que já morreram. Recebemos em março uma documentação oriunda do DETRAN, indicando diversas irregularidades na indicação de condutores referente a multas de trânsito. O inquérito policial foi devidamente instaurado. Durante o curso das investigações, apuramos que diversos proprietários de veículos estavam indicando como condutores de seus veículos pessoas falecidas e constatamos também que pessoas vivas eram indicadas como sendo condutoras de multas de veículo ocorrida no mesmo dia, em horários próximos, no entanto, em locais diferentes e com veículos diversos, gerando assim indícios razoáveis de fraude. As investigações começaram há 9 meses. A maior parte desta quadrilha é da região noroeste do Paraná. Donos de autoescolas de Maringá e Campo Mourão foram presos. Estes suspeitos vão responder por falsidade ideológica e também por associação criminosa. Nós visualizamos um número excedente de apresentações em mesmos indivíduos em óbito, e apresentamos essa relação à Polícia Civil, né? Eu quero destacar aqui que nós temos uma ação continuada, um diálogo muito estreito junto com a Delegacia de Delitos de Trânsito, e ela fez essa apuração durante 8, 9 meses e chegou àquilo que a gente imaginava, ou seja, existe uma organização criminosa operando em torno da indicação de pontos de infrações. 15 dos suspeitos possuem antecedentes por embriaguez ao volante, tráfico de drogas, estelionato, receptação e sonegação tributária. Em empresas de consultorias de trânsito atuavam como uma espécie de intermediário, ou seja, o proprietário do veículo procurava essas pessoas ao sofrer uma penalidade e a própria autoescola procurava uma pessoa que estava disposta a fornecer, a emprestar a Carteira Nacional de Habilitação para servir como condutor daquele veículo, recebendo provavelmente uma quantia em troca. Gente do céu, ó, tem gente me falando o seguinte, tem uma figurinha rolando aí no WhatsApp que é o seguinte, que absurdo. É,
Olha, essa história é muito absurda. Se você comete uma infração, meu filho, você tem que pagar pelo seu erro. Se você recebe uma infração que você não cometeu, aí é diferente, tá? Aí você entra lá com o recurso, tem todo o procedimento junto ao Detran e aí você tem o seu direito, com certeza, de recorrer dessa infração. Agora é o seguinte, vou pedir para o diretor, para o Will, colocar imagens aí, porque eu acabei de receber uma nota com uma atualização da Polícia Civil em relação a essa operação. Olha só, gente, a Polícia Civil mandou para a gente o resultado final dessa operação. Foram presos, então, 13 pessoas, 6 armas de fogo apreendidas e diversas munições. 119 mandados de busca e apreensão cumpridos. Entre as apreensões estão celulares dos investigados, notebooks, CNHs e cópias de CNHs, além de documentos de veículos. Também foram apreendidos frascos de anabolizantes, isso mesmo, que é proibido a comercialização aqui no Brasil. Olha o outro absurdo, foram apreendidos também na casa desses suspeitos pássaros sem autorização ambiental. E aproximadamente, escuta só isso, aproximadamente 50 quilos de pedras preciosas brutas, com um valor aproximado de R$1,5 milhão. Agora eu te pergunto, será que a gente pequena que está atrás aí desse esquema todo? Será? Por quê que tinha arma junto com esse pessoal? Por que que tinha pedra preciosa junto com esse pessoal? Quando você pensar aí em fazer alguma coisinha errada, você pensa com quem que você pode estar lidando, tá? Porque pode te trazer muito mais problema do que solucionar. Não é solução, viu, gente? Fazer coisa errada não leva a nada. E é claro, eu tô aqui para te mostrar, para te dar informação e o que você faz da sua vida. Eu espero que seja algo muito bem feito, porque eu não quero que ninguém da sua família vire notícia aqui no Brasil, gente. Fechou? Pode ser? Então, olha...